E olha, falando em meio ambiente, te convido para ver comigo agora, falar um pouquinho sobre as hortas urbanas, né? Porque o nosso interior enche a gente de orgulho, né? Já que a gente está falando dessa consciência ambiental que o José falou agora, olha que bacana. Rio Preto tem a segunda horta urbana do estado de São Paulo cadastrada na ONU. É. E hoje participam desse projeto 25 famílias. E é lógico que o SBT e você foi lá conferir. A horta comunitária do Tarrafe 2, né, surgiu da vontade de fazer um pouquinho do mundo melhor, começando por si mesmo, né? Então, a partir dessa iniciativa, dessa ideia de a gente ter um alimento limpo e, principalmente, acho que o objetivo maior é ter um espaço para a gente se relacionar, né? Porque as pessoas, elas hoje a gente está carente de proximidade, né? A gente está com as redes muito fortes, mas a gente está muito pouco em contato um com o outro. Então, através dessa horta, a gente tem um espaço para que as pessoas possam se relacionar e, consequentemente, aprender e trocar, então, e ter um alimento limpo. A gente tem uma organização bem bacana, assim, então toda a parte legal, né, toda alinhada com a prefeitura, então toda a documentação alinhada com a associação com a prefeitura e, consequentemente, a gente tem um comitê de organização, um comitê técnico, né? E isso tudo faz com que a gente crie, dentro de um grupo que a gente tem de WhatsApp, né, dessa comunicação que roda toda por lá, uma escala. Então tem pessoas que são responsáveis pela escala, que vêm diariamente, aguar, limpar, tirar os matinhos, enfim. E aí todo terceiro domingo de cada mês a gente faz um mutirão, a gente abre inclusive para pessoas que não são do bairro, para conhecerem o projeto, para a gente trocar um pouco mais as experiências. Esse terreno foi doado, né, foi emprestado, né, a gente tem um tipo um contrato com a proprietária, né, e que é residente do bairro também, e nós temos um contrato de exploração um período indeterminado. Se um dia ela precisar, ela nos dá os 90 dias para a gente colher os produtos que estão plantados, e aí, se isso acontecer, nós com certeza iremos para procurar um outro lugar. Né? O terreno que estava aqui parado, que na verdade me dava trabalho, porque eu tinha que contratar gente para vir limpar tudo. E hoje ver isso, pessoas que são vizinhas, nem se conheciam, hoje são amigos. A gente vem aqui trabalhar, conversa, se relaciona, sabe? É muito gostoso, além do que eu acho que pode ser um exemplo, né, para outras pessoas fazerem. Eu sempre acreditei que se cada um fizer um pouquinho, melhora para todo mundo, né? A horta é um pouquinho do que a gente, assim, no sentido de se dedicar e de ver que as coisas simples da vida são as coisas que realmente mais fazem sentido, né? Coisa mais linda, né, gente? Parabéns, viu, a todo mundo que faz parte aí dessa horta urbana e que orgulho pra gente saber que ela é a segunda aí que tá cadastrada, né, na ONU. Parabéns, é gostoso a gente ver todos os locais da cidade sendo bem aproveitados, não é? E ainda mais auxiliando tanta gente. Show de bola.